Boa noite. Estamos aqui para mais uma colaboração para pessoas que tentam fazer viagem astral e buscam artifícios para as suas experiências extracorpóreas. Então eu vou projetar um som, emitir um som que com certeza não vem através de uma voz de um ser humano qualquer. É necessário ser uma super-humana para poder fazer tal emissão deste som, que é executado através de não só apenas uma nota, mas sim mais de uma ou mais de duas. Dentre os seus efeitos de rotação e Leslie. Então vamos começar a partir de uma nota só. Chegada de um disco voador, né? Então vamos lá. Muito bizarro. O cachorro fica maluco. Tô sem consegue. Esquisito sair um trem desse da voz de uma pessoa, né?
Porque uma coisa sai uma nota só, né? Agora. De respirar, porque eu tava sem respirar um tempo. Agora é o seguinte. Bom, aí é só você ampliar esse somzinho, colocar ele pra tocar durante uma hora e com certeza vai ser infalível para você que tenta fazer uma experiência extracorpórea, né? E segundo meu marido, William Corvo, ele tem as suas chamadas técnicas de saída mais rápida do tipo. Não coma, porque se você ficar com o estômago pesado, é difícil para sair do corpo. Se você dormir em pé, é mais fácil para você sair do corpo. Um dia ele dormiu, queria dormir sentado. Entendeu? Eu falei, menino, deita logo e dorme. Mas ele falou, não, que assim é mais fácil de sair do corpo. A gente deixa louco, né? Aí outro dia ele falou, hoje eu vou dormir em pé. O mais interessante é os barulhos que ele taca no ouvido pra ficar ouvindo. Velho, aquilo deixa qualquer um louco. Tipo, se eu ficar com uma frequência de... Uma hora no meu ouvido, eu piro? Ele não. Eu já tenho um amigo que chama Joel Gonçalves. Esse é doido. Tipo, ele pode estar com qualquer coisinha na mão. Um chavinho, um celularzinho, entendeu? Ele, o Joel, tipo, ele é o Joel. Então, o Joel, ele tem um sério problema. O Joel, ele não pode ter nada na mão, porque ele é muito inquieto. Então ele fica assim, ele pega o celular, ele fica com o negócio, ele pega um trinco assim, assim, ó. Ele não sabe ficar quieto. Um dia o pequenino Williams colocou um desses sonzinhos no ouvido dele. Joel, por sua vez... Doei. O que aconteceu? Relaxou. Ficou quietinho e mudo. Coisa que é impossível de acontecer. Nem dormindo ele fica quieto daquele jeito. Então, é assim. Então, pra você que faz essas experiências, eu deixo aqui o som das minhas cordas vocais, reconhecidas mundialmente através de records, pelo Guinness Book e também pelo History Channel. Como uma supermana. Palhaça nem um pouco, né? Então, ó, gente. Não. O seu sai só uma nota, a minha sai duas ou mais. Mas vou treinar. É assim, ó. Vou treinar e vou comer o recorde dela. É, faz isso, quer ver? Desafio você. Eu desafio você. Internauta, parece o Santos, né? Internauta. Eu não escutava essa palavra internauta faz tempo. Você que faz mais de uma nota na sua corda vocal. E afinal, a primeira com a terça ou a quinta embaixo. Ficamos por aqui. Depois nós fazemos mais vídeos de vocal bizarro para vocês. Um beijo e obrigada pela audiência que me toca.